O maligno invasor espacial Lousa inicia o seu ataque ao planeta Maris, considerado o segundo planeta Terra, a fim de construir o Império Galáctico. No instante em que a humanidade corria perigo, surgem jovens decididos a lutar contra os Lousas, tendo em mãos as pistolas enviadas misteriosamente como uma dádiva superior. Uma dessas pistolas foi restaurada e ressurgiu como uma nova Zillion. Esta é uma história da Zillion, um engenho extraordinário que, controlado pelos jovens de espírito guerreiro, irão servir a paz. Ano 2387. Episódio de hoje, Arma Tríplice. Mar Langit. Além de uma complexa corrente marítima, há grande quantidade de salazare, plâncton característico dessa área. Dizem que esse plâncton tem propriedade de afetar o magnetismo, por isso esta área era temida, chamada pelos Lousas de Zona Mortal. Certo. Quer dizer que isto é ótimo para testá-lo? Realmente aumentou o poder da força. Muito bem, o meu é preparado assim, aumentando a distância do disparo. Significa que isso é próprio para mim, que sou o gênio, né? O meu está aqui. Isto parece que foi feito para ser controlado exatamente por uma mulher. É possível que já tenha sido utilizado por uma mulher. Vamos lá. Ok. Ei, chefe, vamos atirar agora lançando a energia? Ih, eu acho que era para trocar o botão. Não é, Debo? É isso mesmo. Mas após a troca, até o disparo leva 2,5 segundos. Lançando a energia, o disparo é único. Para disparar novamente, é preciso a troca do carregador de energia, JJ. Falou, Debo. Ah, é isso aqui. O que é aquilo? Hã? Chumosas! Vamos para a Commander Trek! Ok! Mas isso não é possível! O que foi que houve? A bússola de declinação está com defeito. Aqui também! Será por causa do plâncton? Talvez. O que faremos? Operação manual. Apple, preparar o lançamento do autonavegador. Entendido! Liberar as escotilhas. Entendido! Sistema propulsor danificado. A pressão do motor não eleva. O quê? Que coisa! Não podemos controlar automaticamente nem manualmente. Debo, será que funciona a Aqua Carriage? Eu acho que sim. Não me diga que vão desafiá-los com Aqua Carriage, é mesmo? Não queremos morrer aqui, não é mesmo, JJ? É, não temos escolha. Debo, prepare a Aqua Carriage. Embarcaremos assim que for possível, tá? Ok. Droga, não adianta. É a fera do mar? É Mabu, o comandante da esquadra. O lobo faminto de sangue que todos temiam. Já ouvi falar. É, eu também. Quer dizer que conseguiu infiltrar-se nessa área diabólica por ser mesmo a fera do mar. Poxa, e o que pretendem fazer, hein? O inimigo é muito forte, JJ. De nada adiantará o ataque. Vamos mergulhar, gente. Ei, mas o que é isso? Isso é salazare?
Por isso o sistema de controle do Commander Trek foi danificado? É isso aí, pessoal. E também por causa disso estamos aqui sãos e salvos, tá? Por quê, hein? Porque o radar dos inimigos não funciona. É verdade. É, toda esta área do mar, inclusive no alto, o magnetismo coloca o radar em desordem. Puxa vida, quer dizer que o tal plâncton tem uma influência do caramba. É, com esse plâncton jamais seremos descobertos. Não há com que nos preocupar. Puxa, então... Onde vai, JJ? Como já sei que a fera do mar não nos descobrirá, então vou tirar no cofilo, certo? Até. Ah, eu não acredito. Ah! Hã? Comida. Com fome é impossível lutar. E com licença. Ah, problemas, pessoal! O que foi que houve, JJ? Não encontrei. Não encontrei comida. Não encontrei. Tudo isso por culpa da Apple. É ela quem é responsável pela comida. Ah, não! Eu quero comida! O que será que esse cara tem na cabeça, hein, pessoal? Mas como descobriram a nossa posição? Pelo som. Som? A única coisa que temos disponível no momento. Você fica berrando aí, foi por isso que fomos descobertos, né? Não brinca não, cara! Parece que foi mesmo. Viu, pessoal? Que tal uma proposta? Por que não comunicam logo a sede de White Knight para pedir ajuda à esquadra? Hã? O radar não funciona, o controle automático danificado, o manual também quebrado. É claro que é impossível comunicar, não é? Que cabeça minha! Boa noite, amigos. Vamos mergulhar mais fundo, pessoal. Ok. Correspondência? Nenhuma até agora. E sabe, Sr. Gordon, eu não consigo entrar em contato. Pelo visto, estamos fora do perigo, não é, Dable? Provavelmente, da próxima vez, emergirão cápsulas explosivas mais para o fundo para nos acertar. Nada de querer assustar. Ah, não é nada disso, não. Há quanto tempo estamos aqui? Mesmo que soubéssemos, não iria adiantar nada. E tem gente aqui dentro que não está se importando com nada mesmo, né? Evidão... Esse JJ é mesmo um boa vida. Ora, isso de novo? Se continuar assim, gente, com certeza seremos atingidos por uma mina. Vou emergir o máximo possível. Droga, eles não desistem mesmo. Cancelar a descida. Desligar o motor. Por quê? Por quê? Não há dúvida de que eles estão captando o ruído do nosso motor. Ora, mas como nós vamos avançar? Vamos deixar por conta da maré. Então, Dable, não podemos captar o motor da fera do mar? Estou tentando com um sensor de onda sonora, mas é impossível. Isso quer dizer que o mecanismo do motor do inimigo é superior? Bem, pessoal, de qualquer modo, com isso foi possível despistar os inimigos, não é? Mas é incrível a velocidade. Ai, ainda tá quente pra caramba. Acho que danificou o ar-condicionado. O que foi? Vazamento de água na sala de equipamento. Ei, o que tá vendo? Socorro!
Sabe? Ajudem, por favor! O que é isso? Saia daí, JJ! Ok, você pediu! Essa é uma medida provisória, mas eu acho que por algum tempo ainda aguenta. Como é, acordou? Saiu dessa sala, vou obstruir a entrada. Ok. Droga. Senhor Gordon, acho que aconteceu alguma coisa. Vou solicitar para que a tropa de busca entre em ação. Não. Estamos em guerra. Não podemos mexer com as demais tropas por causa do White Knight. Não podemos? Banana! São coisas deles. Voltarão sãos e salvos, com certeza. Eu não aguento mais ficar aqui parado me fingindo de morto. Eu sei como você se sente, mas vê se não grita assim, tá? Ah, por quê? Porque não podemos fazer barulho ou berrar? Só estamos surgindo bolas. Somos invencíveis, os valentes e temidos White Knight. Vamos sair e lutar pra valer, vamos! É, eu também. Eu também quero lutar assim, rapazinho, mas como? Ora, como? Como lutar? Bem, eu diria que é como lutar... Como lutar? Ah, sim, já sei, com a nova pistola Zillion. A Fera do Mar foi fabricada em aço especial com tecnologia dos Nozas. Acho que nem mesmo a nova Zillion conseguiria afundá-la, você entendeu? Mesmo lançando toda a energia? É, talvez fizesse um pouco de estrago, mas acho que afundar é impossível. Ah. Hã? Ei, espere um pouco. Nada prova que a Fera do Mar esteja ali. Talvez tenha até desistido da gente, é claro. Só pode ser isso. Já se passou tanto tempo e nada houve. Não concordam comigo? Que coisa! É claro que é isso. Porque não fui perceber antes. A Fera do Mar não estava mais atrás da gente. É verdade. Olha só o que você fez, JJ. Ora, eu não aguento mais ficar aqui. Vou converter para o botão de energia. Mesmo nesta profundidade, eles conseguem captar a nossa voz, Dable. Deve ser um sensor e tanto. Calcula com precisão a profundidade e prepara cápsulas explosivas. Essa fera é mesmo genial. Não é hora de ficar admirando. Seremos atingidos, caramba. Emergiremos mais para o fundo. Espero que todos estejam bem. Vou ver qual é a nossa situação. Hã? Olhem só, um vulcão no fundo do mar. O quê? À frente o vulcão, atrás a fera do mar. Mas escuta aqui, gente. Como essa fera consegue seguir o nosso Aquacarid? Talvez eles também estejam em regime de silêncio absoluto. Então é isso. Igualmente a Aqua Carried, ela também está com a maré. Por isso, mesmo parada, ela nos segue. Isso quer dizer que daqui para frente nós continuaremos juntos. À frente o tigre, atrás o lobo. Então isso significa que estamos sem saída, né, Dable? Que faremos? Vamos emergir e acabar de vez com eles, é isso? Isso será o último recurso. Emergiremos o máximo que pudermos e ficaremos embaixo deles. Atendo. Meus olhos. Muito bem, eu reverso. Descanse um pouco, pessoal. Tá legal. Durmam bem agora, senão teremos problemas na batalha seguinte. Ah, dormi pra caramba. Estou ótimo pro que der e vier. Deixa comigo. Ah!
Poxa, como está quente aqui, miseráveis. Estamos no limite. Hã? Dable, você já está bem? É, mais ou menos, JJ. Também estou pronto. Eu também estou. JJ, vamos emergir. Significa que vamos apelar ao último recurso. Fera do mar, aqui vamos. Controle de balanço em ação. Soltar o laço principal explosivo aproximando. Droga! E agora? Não se preocupe, ela ainda aguentará. Deixa que eu tomo conta dos controles agora. Ok. Muito bem, consegui. Aqui é o depósito de munição da fera. Então, metemos zílio aí? Três disparos com lançamento de energia. Há a possibilidade de afundá-la? Ah, mas se errarmos um disparo... Tá legal, já entendi. Mas como aproximar sem que eles percebam? Droga, eu não sei o que fazer. Tive uma ideia, nós afundaremos Carrady. O quê? Ah, deixa isso comigo, Champ, eu cuido disso. Conto com você. Vamos, pessoal, vamos embora. Andando. Ok. Ok. Com certeza pensam que afundamos. Quer dizer que testaremos um novo giro numa verdadeira guerra. Como balança? Será que... Olha, não se preocupe, amigo. Ao ataque. Foi uma experiência e tanto, mas isto aqui está com mais poder que o anterior. É, isso é verdade. Mas será que é possível controlar? Não se preocupe, somos bons, mas ele é um próprio para nós. Sim, para mim e para o Champ, tudo bem. O problema é você, JJ. Acho que você está me ofendendo. Tá certo que em simulações eu perco, mas na hora H eu sou forte. Vocês são testemunhas do meu último disparo, ou não são?
Ah, não sei não, JJ. Já estava com um rombo muito grande e já era o terceiro disparo. Ei, escuta aqui. Você está me provocando sua... Calminha, JJ. Calminha. Você não disse que é homem, não? Bom, pensando bem, até que a fera era bem grande, hein?